Você está com vontade de jogar algo? Pois que tal tentar Fate Fantasy? Ele é um jogo MMORPG 3D com um cenário deslumbrante. Como líder do seu império, você pode expandir e explorar um mundo desconhecido nas 10 cidades do mapa mundial. Para ganhar mais honra como guerreiro, você pode fortalecer o seu poder, aprimorando armas, equipamento, desenvolvendo asas e avançando na batalha com a sua montaria. Batalhe com seus amigos e se divirta criando uma aliança. Você poderá fazer amizade com jogadores do mundo todo. E depois de ficar forte, você pode tentar o desafio do torneio. E quem sabe depois disso, não se dá bem em encontrar a sua alma gêmea dentro do jogo. Junto com seu par, você pode desfrutar das bênçãos românticas. E tudo isso está esperando por você em Fate Fantasy 3D. Jogue agora acessando o link na descrição. Bem, a casa pode não ser a casa, mas você pode olhar pelo menos o quarto por alguns objetos familiares? Você deve ser capaz de procurar pelo lugar enquanto a criança dorme, certo? Eu só posso olhar o quarto enquanto a criança estiver aqui. Está tudo tão estranho! Todos esses brinquedos velhos parecem que nunca foram tocados. Ninguém mais na minha família usa sapato! Então, Kara, você tá bem? Não. Kara, você sabe onde o Ezreal tá? E o que aconteceu durante o seu plano? Depois de ele nos levar para o subsolo, eu não lembro de nada. E eu não tenho certeza se eu quero lembrar exatamente o que aconteceu. Você ia first. Mas parece não é o seu quarto, nem outro. Eu não sei! Ok, então Kara, casa estranha. Tudo isso é bem esmagador. Tem uma escala de 1 a 10. Então, Kara, você está com Definitivamente tem alguma coisa acontecendo, Kara. Talvez você devesse dormir. Fantasmas podem dormir. Eu tenho certeza que eu vi o Napstablook fingindo, mas. Não. Mas eu ainda posso sentar e pensar por um tempo. Bem, você sabia que um dos efeitos colaterais das flores era a morte, isso é óbvio. Mas e os outros efeitos? Tudo de bolhas até outros fluidos. Por que escolher um destino tão agonizante ao invés de um sem dor e rápido? Você já pensou se alguém poderia ter descoberto, além de você e o Ezreal, que vocês estavam na verdade planejando libertar os monstros ao invés de olhar flores quando vocês cruzaram a barreira? Se alguém fosse dar com a língua nos dentes, seria o Ezreal. Por sorte, a gente não tinha muitos amigos para quais o Ezreal poderia contar por acidente. E se a mãe e o pai soubessem, eles teriam nos parado com certeza. Levou uma eternidade para bolar um plano perfeito. Eu já estava pensando por um tempo em como libertar todo mundo. Mas não tinha jeito de conseguir 7 almas humanas. A não ser que um monte de outros humanos por acaso caísse. E então, um dia nas aulas da mãe, eu me dei conta. Eu tenho uma alma humana. E se eu pudesse achar algum outro monstro para trabalhar comigo? Nós poderíamos cruzar a barreira nós mesmos. E pegar as almas que precisássemos nós mesmos. E eu sabia exatamente que almas pegar. E eu conheci o monstro perfeito também, mas eu não posso contar pra ele ainda. Eu ainda preciso achar um jeito de extrair a minha alma do meu corpo. E é uma boa desculpa pra ir pra superfície logo depois. Se qualquer um descobrisse que nós iríamos lá matar um monte de humanos, eles nos parariam com certeza. Mesmo que fosse para libertar todos do subsolo. Eu tive que fazer parecer tudo um acidente horrível, completamente sem suspeita de todos. E então... eu acidentalmente envenenei meu pai. Foi perfeito. Quase tão perfeito que eu quase entreguei o segredo todo. Ninguém suspeitaria de nada se eu fosse envenenada. Sem mencionar que minha morte seria tão miserável e patética que eles fariam qualquer coisa que eu pedisse sem hesitar. Depois disso, eu imediatamente fui terminar o meu plano e amarrar cada ponta solta que eu pudesse encontrar. Então finalmente fui capaz de contar ao Ezreal. Ele estava relutante no início, pra falar a verdade. Mas uma vez eu convenci ele que isso era bom pro bem de todos. E ele concordou em me ajudar. Nós iríamos salvar a todos no subsolo. E o plano todo aconteceu exatamente como eu planejei. Ezreal era um ator incrível. Mãe e pai não suspeitaram de nadinha. Tudo aconteceu perfeitamente até...
nós chegarmos na cidade. Eu estava pronta para lutar, mas eu nunca considerei que eu lutaria mais com o Ezreal, o que qualquer um. Ele não me deixava lutar. Ele não atacava nenhum deles, e ele nem mesmo se defendia. Ele só levou todos os golpes, e depois rastejou de volta para o subsolo, sem uma única alma. O plano que eu trabalhei por meses, ele arruinou desse jeito. Kara, o que você acha da sua família? Eles me amaram muito. Eu acho que amei eles também. Eu nunca me acostumei com os outros se importando tanto comigo. Ou acreditando tanto em mim. Você vai fazer coisas grandes. Você é o futuro dos humanos e monstros. Eu não sei porquê. Mas... quando outros acreditam tanto em você, você realmente não quer decepcionar eles. Você quer fazer tudo o que você puder pra deixar eles orgulhosos de você. Você tem algum rancor pelo Ezreal por ele não seguir o seu plano? Se acalme, Kara. Provavelmente tem uma razão perfeitamente boa por trás disso. Talvez seja só alguma piada muito bem elaborada, ou um sonho ou algo assim. É. Eu vou acordar em casa na minha própria cama. E no meu próprio quarto. E Ezreal vai estar lá com o pai e a mãe. Tudo vai ser exatamente como era antes. A mãe provavelmente vai fazer uma torta. O que quer dizer que isso é só um sonho estranho da febre. E eu vou acordar doente quando acordar. Kara, você ainda tem uma alma? Eu acho que o que eu sou agora é tipo... uma manifestação da minha alma. Ou o que acostumava ser a minha alma. Kara, você sente alguma coisa além da criança te puxando? Tipo, gravidade ou alguma coisa assim? Eu não sinto nada. E nem mesmo sinto a criança me puxando. Só que eu não posso me mover mais pra longe dela. Mesmo se eu tentar, eu nem mesmo sinto os meus pés no chão. Ou essa cama que eu estou sentando. Mas... eu não sei bem a razão disso. Mas me sinto mais confortável quando estou no chão. Ah, você acordou. Essa é caranela. Torta de caramelo com canela. Um pedaço. Nojenta. Ei, o que é essa planta ali no corredor? Você se lembra desse tipo de planta, mas não sabe como se chama. Rápido! Enquanto a Toriel tá ocupada, dê uma olhada no quarto dela por respostas. Eu aposto que ela está guardando um diário ou algo assim de eventos. São todas... piadas de esqueletos? Às vezes eu imagino se a criança tá realmente te escutando. De vez em quando parece que ela nem se importa. A cadeira da Toriel. Seu nome é Cadeirel. Tifa, a planta subterrânea com sementes marrons e alongadas. Mas geralmente conhecida como... salsicha da água. Escandaloso! É a verdadeira planta mais tsundere de todas. Ela não ouve nada do que eu tenho pra dizer! Oh! É uma salsicha da água! Ok, então você não pode sair de perto da Frisk, mas o que você pode fazer que ela não pode? Tipo, ver através de uma parede que ela fica perto? Sala em reforma. Ui! Ah! Então, Kara, como o humano tá aguentando tudo isso? Já pensou o que pode estar passando pela cabeça dela? Eu vou ser... Kara, a Frisk já expressou algum desejo de sair das ruínas? Se sim, como você se sente sobre isso? Sendo que você não tem chance se não seguir ela pra sempre. Sair agora significa aprender mais sobre o que aconteceu. Eu prefiro não. Nós estamos aqui com a mãe, a salvo de tudo. O que quer que esteja acontecendo, eu não quero saber mais sobre.